Pá, mano, também. Aí, olha, os caras correndo aí. Ah, não, aqui é fazendo. Aí é fazendo caminhada. Foi um carro, ó, o carro parou, foi um carro, ó, foi um carro, desceu lá. Foi um carro. Correu, os caras correram lá. Foi um carro, agora não sei que carro é esse aí não. Entraram dentro do carro, roubaram o carro. É um. O carro aqui.